Bom dia. Confesso que foi um desafio difícil centrar o que é que poderia trazer aqui de contribuição, mas fiquei mais tranquilo depois de ver as apresentações do professor David Alexandre e da Fátima, e de facto há aqui uma sequência. Em que é que eu me concentrei, qual é o tópico desta minha conversa? Não vejam isto numa apresentação, mas vejam isto numa conversa de reflexão sobre algumas das decisões de adoção de tecnologia e da discussão à volta da adoção de determinados recursos tecnológicos em determinados contextos, e vão perceber que muitas das discussões têm a ver com o utilizador, as redes que esse utilizador tem, mas também com os propósitos. Depois eu vou descodificar isto um pouco à frente. Hoje em dia há vários postulados sobre os critérios da gestão do risco, e há um deles que está consensualizado e que tem a ver, que é um pouco de alguma responsabilização, que é um critério em que todas as decisões de gestão do risco devem ter associado um critério tecnológico, ou seja, que devem ser incorporadas nas lógicas da decisão a melhor solução disponível no mercado, a solução mais desenvolvida. E este é um critério, como o critério da resposta em equidade, outros critérios que têm a ver com a universalidade da própria resposta, da utilização dos melhores meios ou dos meios adequados ao problema em causa. Este critério tecnológico é hoje um dos marcos que qualquer projeto, qualquer decisão, qualquer plano tem que incorporar. Ou seja, tem que prever que eu vou adotar, no momento da minha decisão, a melhor tecnologia que está disponível no mercado, que depois vai entrar em contradições com as questões financeiras, ou seja, para adquirir a melhor tecnologia posso não ter orçamento, pode não ser a tecnologia que melhor se ajusta ao local de trabalho, mas é uma decisão que está em momento. Isto cruza-se que esta decisão, o encontrar desta solução, requer questões financeiras e requer, do ponto de vista institucional, que exista uma aposta, o saber fazer esta escolha, e implica algo que depois nos exemplos eu vou também tentar passar, que é uma responsabilidade, ou seja, ao se assumir uma determinada solução, há aqui um assumir de responsabilidade coletiva e individual, nomeadamente quem produz a decisão e de quem vai gerir a tecnologia que está a implementar. Quem conhece um bocadinho deste meio sabe que, por exemplo, as agências nacionais que gerem a monitorização, as agências nacionais que gerem a previsão, o forecast, o que quer que seja, responsabilizam-se um pouco pela tecnologia e pelos modelos que estão a utilizar. E é um pouco nessa decisão que está. Agora, vou passar um diagrama que alguns de vós já conhecem e que ilustra um pouco, na lógica da gestão do risco, nas várias dimensões territoriais que são associadas ao risco e que têm a ver com a análise da magnitude, a avaliação da severidade, os processos de definição, o tempo de duração que este processo, que normalmente estão ligados a processo de cartografia, e agora já começam a ver que há aqui uma cor laranja que começa aqui a aparecer, que tem a ver na lógica da gestão do risco, nomeadamente os riscos naturais, na adoção prévia ou não de medidas preventivas, que tem a ver com, associada à cartografia e às medidas preventivas, e a capacidade de gerar modelos, e a capacidade de previsão, ou seja, passamos dos processos à capacidade de fazer a previsão para esses mesmos processos com base num contexto
de capacidade, por exemplo, legal e, por exemplo, ligado ao ordenamento do território, e depois essa capacidade pode ser alargada, ou melhor, desenvolvida, a partir de uma cartografia em tempo real, aqui ligando o Special Plan e aqui ligando a monitorização muito ao contexto físico que existe. Ligado agora a esta capacidade de previsão e aos processos, aparece a capacidade reativa e a capacidade dessa reação ser em tempo real. Ou seja, passamos de uma avaliação de processos em que começam a ver que aquele envolvimento da cor laranja tem a ver onde a tecnologia está presente de uma forma cada vez mais decisiva. E depois tem a ver com a capacidade de aviso e alerta e tem a ver com a capacidade de se gerir a capacidade de mitigação instalada. Ou seja, o que existe e o que é que está instalado para gerir numa lógica de gestão em tempo real e com os recursos associados. E depois também ter uma dimensão que tem a ver com a eficácia da capacidade de resposta da própria emergência. Uma outra, e agora passamos a deslocar-nos não para a noção central da avaliação dos processos, dos seus impactos e da capacidade instalada, mas um pouco para os impactos. E começamos a construir, aqui começa a aparecer a outra dimensão recorrente que tem a ver com a comunicação e a sensibilização, embora em diferentes dimensões, e agora começam a aparecer os impactos. Os impactos humanos, os económicos, os ambientais, podem ter várias dimensões temporalmente desfasados, as dimensões infraestruturais e depois as propriedades, ligado na parte central, muito às questões da comunicação e da capacidade de alerta, outro tipo de comunicação e a dimensão muito mais social e a capacidade de robustecer a mobilização social, os impactos políticos, a dimensão institucional e depois as outras dimensões. O que é que eu quero aqui centrar? Tem aqui as várias dimensões da gestão do risco, nomeadamente os riscos naturais, é aqueles que eu sou mais habituado a ver. E podem ver que desde os processos aos impactos, há aqui um conjunto de capacidades instaladas que têm muito a ver com a tecnologia ou a dependência da tecnologia. E hoje, esta centralidade da dependência da tecnologia é fundamental. Mas o que é que eu vos trago de ideias novas para hoje que eu queria discutir convosco, que também é uma discussão comigo? Como é que esta transferência de tecnologia se faz? Confesso que tive alguma preocupação de ler o que é que hoje era mais recente. E hoje há princípios nesta adoção da tecnologia e de algum desenvolvimento de tecnologia que tem a ver, desde logo, com que tem a ver, desde logo, pelo entendimento que os utilizadores fazem, quer sejam os utilizadores individuais, quer sejam as instituições. Os utilizadores recebem, é-lhes apresentado uma inovação tecnológica, um novo desenvolvimento, ela pode ter uma relação direta ou pode já ter tido uma evolução e é apresentado aos utilizadores que têm uma determinada motivação ou têm um determinado problema para resolver. E o que é que se coloca normalmente aos utilizadores? Uma decisão. Esta tecnologia, eu consigo enquadrá-la no dispositivo legal, vou-vos dar um exemplo daqui a uns minutos. Por exemplo, eu quero utilizar um determinado medidor de caudais num determinado rio, uma estação hidrométrica. Eu tenho que saber se essa estação hidrométrica está calibrada da mesma forma para estar em articulação com aquelas que estão em desenvolvimento, por exemplo, pela Agência Portuguesa do Ambiente. Portanto, há um conjunto de interações que têm que ser ajustadas desde logo.
Portanto, estas definições legais, as interações e as especificações fazem sentido, porque senão estamos a adotar uma tecnologia que depois não tem articulação com os elementos. Esta definição e a solução e a identificação da solução pode ser mais direta ou necessitar claramente aquela interação mais rápida, e depois leva a, depois dessa seleção, algo que é muito interessante, que é o levar ao local. Ou seja, todos nós temos preconceitos de isto é uma boa tecnologia, vai resolver uma questão, mas eu depois vou ter que o ajustar ao local, às condições do local, às condições da exploração da própria entidade que vai gerir, como é que isto se ajusta melhor à interação. Portanto, há um local adjustment e um controle daquilo que é a eficiência que esperamos que vá ter, que vá suportar esta solução. E depois, depois deste enquadramento, passamos para a sua utilização. Numa lógica de também conhecer a eficácia da resposta que vai ser suscitada a partir desta instalação. Aparece depois a exploração da tecnologia e os benefícios associados, ou seja, está a responder, consegue monitorizar, não consegue, consigo comunicar, não consigo, consigo. Portanto, eu faço aqui o tracing de todos os benefícios associados e posso estar num sistema de gestão de tecnologia muito ajustado ao problema que tinha, respondendo às questões dos utilizadores, mas posso normalmente confrontar-me com uma situação que é a tecnologia torna-se obsoleta, deixo de ter equipamentos para a tecnologia, passa a aparecer uma nova tecnologia que me põe em causa o tal critério inicial da nova tecnologia. E este é sempre um dilema, por exemplo, do utilizador. Eu estou a utilizar uma determinada capacidade de comunicação baseada numa tecnologia e já existe outra no mercado que permite, e o David fazia um pouco esta. E isto coloca um novo ciclo de seleção implantada. Mas para além desta, este é o fluxo normal da adoção de novos elementos de tecnologia, há aqui várias questões que se levantam. Desde logo, estas questões de entrada, que são os constrangimentos políticos da adoção desta tecnologia ou o ambiente institucional para a adoção. Portanto, é um limite de escolha que é condicionado por estes elementos. Pode haver políticos empenhados ou decisores empenhados, se não tiveram um enquadramento de uma instituição, pura e simplesmente nunca se consegue perceber se aquela tecnologia é melhor, se os critérios são. Portanto, há aqui uma questão de ambiente muito, muito focada. Depois há aqui, nestas três dimensões, que é na mobilização do ator para eu vou querer fazer uma nova solução tecnológica, na escolha. E depois, na reformulação, há aqui uma questão que tem a ver com tem dinheiro ou não tem dinheiro, tenho suporte financeiro para ir nesta direção ou tenho que fazer um downgrade nesta solução. Depois, há aqui uma outra dimensão que tem a ver na fase de escolha, na fase da localização e na fase da avaliação da sua eficiência, a questão ligada à incerteza. A incerteza da resposta, a incerteza associada à solução que foi. E que tem que estar dimensionada, porque vai depois afetar as questões da eficácia. E depois tem aqui algo que eu aprendi recentemente, confesso, que é a dificuldade, depois de adotar uma tecnologia, de se manter em funcionamento.
Ou seja, esse é o grande dilema das instituições. Eles escolhem a tecnologia, escolhem. Conseguem fazer, arranjar recursos, alocar recursos, mas mantê-las a funcionar, manter recursos a funcionar é normalmente o grande dilema, e esta parece-me uma boa síntese desta escolha que está associada. Da minha leitura crítica, dois dos dilemas que hoje se colocam sobre a escolha de novas tecnologias de comunicação, de monitorização, elas hoje centram-se muito em três focos. O foco da imagem, ou seja, hoje nós temos muito o foco da imagem, a imagem é hoje, quer seja por satélite, quer seja por recursos, quer seja por sistemas utilizando até os canais que as operadoras normalmente estudam. Depois há a dimensão do utilizador, centrado no utilizador. Pois há uma década atrás eram os produtores de tecnologia que eram o ponto central. E uma tecnologia vou disponibilizá-la. Hoje não. Hoje são os utilizadores que pedem uma tecnologia precisa para responder a uma. E isto inverteu aqui a lógica da utilização. Portanto, há um user-centric nesta escolha da tecnologia. E depois, e como a Fátima há um bocadinho centrava muito, a tecnologia global hoje tem hoje um downgrade. Ou seja, hoje claramente o foco é a aplicação de tecnologia para uma resposta local. E a questão urbana e a discussão dos regulamentos é um pouco dentro dessa dimensão. E claramente ali no user center também temos a nossa questão individual. Todos nós gostamos de participar, de ceder, de construir base de dados, de dar o nosso aporte, de termos avisos e alertas em tempo real. Portanto, há aqui dimensões e respostas locais. Parece-me que esses são os grandes desafios da tecnologia, da escolha da tecnologia. Foco na imagem, foco no utilizador e foco na resposta local enquanto tal. Pronto, e agora vou-vos passar aqui a apresentar duas dimensões, dois exemplos em que me cruzei com estas reflexões. Um tem a ver com um projeto que estou a desenvolver, que estamos a acabar, e que é a construção de um plano intermunicipal de gestão do risco. E o que é este plano intermunicipal? Não é mais do que um plano que tenta operacionalizar parte do que já existe, ou seja, já existe uma capacidade instalada de proteção civil, baseada em planeamento municipal, já existe um enquadramento regional e nacional ligado às operações, e o plano intermunicipal tenta ligar essa capacidade instalada e eventualmente municipal àquilo que são novos recursos tecnológicos, que está associado a um outro projeto que vai ser financiado, portanto, Technological Research from um outro programa, que chama-se Ações Inovadoras. E depois tenta também linkar a uma dimensão à escala intermunicipal que não estava feito, que é, para além do municipal, há outros referenciais nacionais e regionais que têm que ser aqui cruzados. E o plano, basicamente, faz o centro disto tudo. Nesta construção do plano, há uma parte, daquela parte mais que eu estou ligado, há um conjunto de ações tangíveis que tinha a ver com a avaliação da suscetibilidade. Fomos avaliar risco a risco, perigo a perigo, fazer a cartografia possível. Fizemos cartografia de vulnerabilidade para o conjunto da área e a partir daí tentamos harmonizar os instrumentos de gestão que estão disponíveis. Quem é da área percebe, por exemplo,
os planos municipais, estamos a falar de 19 municípios. Os 19 municípios têm planos municipais de emergência. Por exemplo, os critérios de ativação do plano são diferentes em todos os municípios. Ou seja, no município A, o critério de ativação do plano é quando se registra isto, isto, isto. Quando no município B, o critério de ativação é quando se verifica qualquer coisa entre A e C. Portanto, criando um plano, pelo menos a harmonização dos critérios, por exemplo, faria sentido. Este é o exemplo mais fácil que vos posso dar. Depois, portanto, as ações tangíveis, a avaliação da vulnerabilidade, da cartografia, e depois ali da otimização dos recursos, da eficiência e da eficácia de tomada de decisão. Portanto, são os objetivos distintos. Ao lado disto, do tal plano, que tenta fazer aquela ligação entre os princípios, decorre um dos pressupostos foi, desde logo, eu quero olhar para a região, função da vulnerabilidade, da suscetibilidade, eu quero olhar para a região e perceber que espaço de risco é que estão aqui, como é que eu posso trabalhar melhor, adotar tecnologias diferenciadas, que também é um elemento que está em cima da mesa, e foram definidos, vão ser apresentados estes espaços de risco. Não sei se estão todos familiarizados, são 19 municípios, alguns estão aqui agregados. Há municípios, que é o caso de Coimbra, pela dimensão dos processos, pela vulnerabilidade, pelo contexto urbano, ele aparece isolado. Ele aparece isolado. No caso da Figueira da Foz, por exemplo, que nós esperávamos que se associasse a Cantanhede e a Mira, até por causa das dimensões da erosão costeira, todos os outros fatores levaram a que também a Figueira da Foz, porque os acidentes de ação são completamente diferentes, porque as questões da vulnerabilidade são diferentes, aparecesse como um espaço de risco também diferente. Este foi os espaços de risco propostos. Ou seja, estes são os nossos objetivos, basicamente definir um plano de ação, diagnosticar, levantar os asas e as vulnerabilidades, identificar os sistemas de monitorização para o aviso e alerta e para a decisão. Portanto, a tecnologia aparece aqui neste momento, que eu já vou particularizar um pouco. E depois, prever o plano na lógica da dimensão, da prevenção, da emergência e da recuperação, e o plano vai estar baseado, tem três corpos. Tem o plano de ação, as áreas de intervenção, é para a prevenção, para a emergência e para a resposta. E depois, estabelecer aqui um conjunto de questões. Do ponto de vista da tecnologia, e esta é a grande inovação do plano, o que é que ele traz de novo? É que percebemos que, do ponto de vista da tecnologia, havia duas dimensões. Uma era a dimensão tecnológica da monitorização dos processos, dos canais de escoamento, dos níveis do nevoeiro, do que é que fosse. Portanto, havia monitorização do processo. E outra questão da dimensão tecnológica era disponibilizar aos presidentes de câmara, ao staff técnico, recursos tecnológicos, inovadores, baseado naquele critério, que lhes permite gerir informação da forma mais fácil, ajustada e confluir um conjunto de informação. Portanto, vai ser criada uma plataforma, um Decision Support and Emergency Management System, que tem basicamente um conjunto de funções cartográficas, base de dados, de monitorização em tempo real, por exemplo, das estações hidrométricas da APA e do IPMA, portanto, forecasting aqui associado. Portanto, a dimensão tecnológica aparece em dois momentos. Não é fácil fazer isto. E agora vou-vos dizer porque é que não é fácil fazer isto.
Por exemplo, isto é um exemplo. Vamos ver que é um exemplo que não acaba. Quando tivermos que selecionar que recurso tecnológico é que vamos pôr, onde é que os vamos distribuir? Há aquela regra básica, pelo menos cada município deve ter um recurso tecnológico. Porque são os presidentes de câmara que depois se vão rever, diz, não vale a pena fazer, é assim mesmo. Fizemos esta distribuição baseado no diagnóstico que fizemos. Estação hidrométrica, estação meteorológica, questões aqui ligadas aos alagamentos costeiros, uma torre de monitorização de apoio à decisão, dos incêndios florestais, sensores de nuvens, sensores de radioatividade natural. Baseado no diagnóstico que foi feito. Claro que isto, o mundo é muito mais dinâmico, passámos depois para esta dimensão, porque apareceu uma ou outra. A distribuição é diferente. Houve coisas que caíram, que vão ser objeto do outro programa, portanto tivemos que... E agora já vamos nesta fase. Portanto, isto é um processo de escolha em progresso. Ok, outro exemplo, dou-vos o último exemplo, e a Ana Rio também trabalhou neste exemplo, que tem a ver com escolhas associadas às inundações estuarinas no Tejo, e nomeadamente focadas numa zona, ou melhor, o projeto tinha uma dimensão, o projeto Molim, coordenado pelo Laboratório Nacional de Engenharia Civil, tinha o âmbito de perceber o impacto das inundações em todo o estuário do Tejo. Mas depois percebemos que a operacionalização, e nomeadamente o link tecnológico, funcionava melhor à escala local. E depois vamos ver que o Seixal, e vão perceber que de facto isto só faz sentido assim, mas é um processo de aprendizagem. Ou seja, já estamos aqui a uma escala, fez-se um modelo, utilizou-se tecnologia para fazer o melhor modelo, de todo o Atlântico, portanto, um modelo capaz de simular em determinadas condições, consoante os forçadores, a inundação do estuário do Tejo, faz-se cartografia de inundação, do azar, para vários cenários, peço desculpas, fez-se aqui um exemplo da forma como a modulação é feita para todo a área marginal, depois produziu-se o flow hazard a partir da classificação, a análise da vulnerabilidade e depois aqui a classificação final. Ou seja, tínhamos todos os elementos para fazer uma boa um sistema de aviso e alerta que respondesse a todas estas questões. Isso foi feito. Era um dos objetivos do projeto, coordenado pelo laboratório, nomeadamente sabendo, tendo como base os recursos de controle de maré instalado, portanto, a partir de instrumentos de medição que foram instalados, nomeadamente no Seixal e que funciona como ativadores do próprio sistema, a capacidade de previsão e de transferência de informação, que depois produziu basicamente o quê? A definição de thresholds, ou seja, passámos para a escala local, com base na capacidade instalada, percebeu-se que determinados níveis de maré levam a definição de altura, que corresponda a níveis diferentes de aviso e alerta. Cá está aqui os thresholds, que funcionam para um sistema que é baseado em pontos críticos, ou seja, em toda digamos, uma parte ali na zona do Seixal, foram identificados os pontos críticos e os tais elementos suscetíveis de serem utilizados. Claro que o Early Warning System foi baseado nos pontos críticos, como eu acabei de dizer. O local scale está aqui. O impacto da inundação está diretamente referido para condições específicas do local. E depois foi criada uma plataforma de WebGIS que dá, a partir daqueles thresholds, uma capacidade de previsão
em tempo real. Pretende-se que seja fácil, capacidade de resolução. Qual foi a vantagem disto? É que conseguimos, por exemplo, alocar este recurso ao Sistema Municipal de Proteção Civil, já que eles vão ser os principais utilizadores. Cá estamos outra vez nesta transferência de escolha que passou a ser à escala, da escala regional, que era o estuário, viemos para a escala local, porque toda a tecnologia funcionava muito melhor e a própria cartografia funcionou muito melhor assim. Eu trouxe-vos aqui, são os últimos dois diapositivos, eu consegui elencar aqui um conjunto de questões que têm a ver com as vantagens de resposta em tempo real, a melhoria da capacidade de modelo, a melhoria dos sistemas, a articular questões locais, questões regionais. A tecnologia ainda hoje é uma capacidade que é reconhecida pela população como uma mais-valia do sistema, embora existam depois questões. E depois há aqui um conjunto de que a adoção da tecnologia permite responder e na lógica da gestão do risco funciona bem. Mas também existe um conjunto de desvantagens, que eu coloquei aqui também 16, que é diferenciada, que tem questões de privacidade, que requer recursos, como eu vos disse, que, por exemplo, se baseia, e hoje quem faz escolhas, que é, eu vou escolher um determinado recurso que vai estar obsoleto daqui a 3 anos, ou que vou deixar de ter componentes para manter em funcionamento, porque vão ser descontinuidades na sua utilização. E, portanto, há aqui um conjunto de questões individuais, coletivas, que hoje são muito discutidas na escolha da técnica. E era o que eu vos tinha para trazer. Thank you, Alexandre. Now I will speak in English. I will be fast, because I want really us to make a circle and discuss between us different experiences. So I will be brief, and I'm now preparing a project for financing for the Portuguese Scientific Foundation, for Foundation for Science and Technology. And it will be called more or less from citizen knowledge to scientific citizenship. How can technology foster scientific citizenship, cidadania científica? And for this, I have my experience. We have worked in three municipalities in Portugal, Cascais, Lage and Campos de Lobos, studying social vulnerability and how to incorporate social vulnerability into the municipal emergency plans with different successes and challenges. And at the same time, I am a member of the Portuguese National Tsunami Commission. And I have been following the discussions and giving some advice as the only sociologist among Navy commanders, engineers, this and that. And on the other hand, I have done, of course, some sociological studies about vulnerable populations in India, in France, related to natural and ecological disasters. And for Portugal, and pertaining, for example, and David Alexander, Professor David, was asking, what is the penetration of the technologies in Portugal, the use of mobile devices, tablets, and it is great. We know that in Portugal we have, but on the other hand, the use of social media for catastrophe and disaster information. Some examples, but not consistent. And the use by the national authorities of this media is, I won't say lacking, but almost non-existent. And when we discussed in the Tsunami Commission, there is a problem, first problem, major problem. The Atlantic, North Atlantic and the Mediterranean, it's the only seas in the world that don't have an early warning system. Integrated, coordinated, all the others have. This is the problem. Who gives the information? Who validates the information? On the other hand, there are some municipalities that have their own warning system. Cascais have sirens. Setúbal has
electronic panels with a joint project from the Joint Research Center of the European Union. It's a little bit odd. And I ask, as a sociologist, who is responsible to validate the information, to communicate with the people? And now there are some talks with the major communication companies in Portugal, Vodafone, Mail, and NOS, to incorporate SMS application for all the persons that want to receive the warning from the National Meteorological Institute. There are talks going on. It will be free. Who is going to do that? And the focus is only on technology, not on user-driven proficiency or even the interest of that. On the other hand, we have some localities, some municipalities that have local experience with SOS system. That is, in Coimbra, 100 old people have electronic bracelet that they communicate. When they have a problem, there is a 24-hour operator and they say, I have an ache, so I have a problem, and all that. These are scattered experiences. Some here, some not here, and there is no coherent policy regarding, for example, the National Civil Protection Authority in Portugal or the other entities. They all represented in the National Committee for Tsunamis. They're all there. Everybody's there. I'm the only guy that doesn't represent any institution, just as a consultant, observer that observes and then gives some advice or comments on that. And for me, when I study social vulnerability and when we have, for example, Cascais, it's a very rich municipality, one of the richest, but when we present the maps to the responsibles, they are not aware that they have such poverty pockets, that some difference between the populations inside, the number of elderly in the central municipality and all that. The number, it was the different thing that we done, of young people from outside the municipality that go to schools or to professional schools in Cascais, it was a thing that nobody was aware. There was no specific plan, no coordination for if something happens, how to deal with thousands of students that from 16, 17 years old, 20, come from out of the municipality every day for school or classes. So, and I'm going to shut up so we can discuss among us what the colleagues brought, and I will synthesize in English, but I can do it in Portuguese also, what were the challenges that were brought by the colleagues so we can discuss and give two or three recommendations. And Professor David talked about accuracy, precision, and verification and validation. Who validates the information that is transmitted by social media? There are experiences, there are good practices, but in Portugal, as there is not much experience, who validates and who has the legitimacy to forward information? As you know, there is in Portugal the difference between warning and alert, and the alerts are the exclusive monopoly of the National Civil Protection Authority. This is the only authority that has the authority to issue alerts. The others are warnings, but if you go to the health issue, the Direção-Geral de Saúde, the Portuguese General Director of Health, issues a lot of alerts. Outside, when we go to health, it's a sub-world that it's outside of the national alert system, and it creates some confusion. And it, because it's not integrated, they have their own autonomy. So, what's this? During the population, no. The difference between an alert and a warning. Of course not. They don't know then that a warning is less official, less reliable than an alert. David, I have been giving lectures and talks with the National Meteorological Institute, IPMA, about the inefficiency of the color system. Today, it's yellow. Who cares, who knows what it is? Yellow, green, orange, and red. I know you know it was imported from the United States after the Saturn 11. They issue these alerts, nobody knows. And for the geological alerts, it is darker blue, light blue, middle blue, there is, it's a blue thing. In Montserrat, when they had a volcanic crisis, they made a map of volcanic emergency areas, had purple,
red, orange, yellow and green, and the newspaper published it in black and white. You got that, Scotland. So, and thank you, David. The other thing was, I was very keen with this challenge by Professor David Alexander. Are we witnessing a democratization of civil protection? Not in Portugal. But this democratization of civil protection, if I have the means and the access, I'm in the middle of a disaster, of a catastrophe. For example, there was a train wreck here in Coimbra, a train, and we had, for 3 days, the line that you traveled yesterday was interrupted. Sorry. And you have to come by bus. And I didn't see much information in Twitter or Facebook. Or for example, or other catastrophes, the stubble in the factory. So this is a challenge, but I want people to discuss it. The other thing that David said, and it's, I think it has to be a recommendation, it's public is not the problem. Of course, the public is not the problem. But I sit in the Tsunami Commission, and I am an advisor for ASAI, for the Authority for Economic and Food Health in Portugal. I'm an advisor also. And they called us for two main issues. It was the turkeys thing, nitrofurans, in the turkeys, that there was an alert. And the other one was with the pesticide and the danger to population. And they were very, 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 very worried about the reaction of the public. Mainly due to the pesticide, because the European authority didn't have any data, concrete data. And I challenged them to say, this is really uncertainty. There is no issue. So the best thing to do is precaution. And luckily, this government has forbidden, you know that, have forbidden this product in the pesticide that was used in local municipalities. And they were very anxious, but they went ahead with me and other psychologists that were there, give the information and say, there is no accurate information from the European authority, so you have to be careful. And they did that. But they were, I won't say hiding, but they were hesitant to convey some kind of information. And as what Fatima is concerned, mainstreaming disaster reduction. That's a thing that is a challenge for Portugal, I think. It's not mainstreamed, not in schools. There is a risk reference for all schools, but we have been doing some work, and teachers don't know the oficial plan for education reach, and they don't apply it. There is a student that did a survey with teachers, we care to pessoas, ninguém sabe que estava a falar. No teacher knew what was the reference for risk education, and it is for schools specifically. The other thing is participation, of course, and I enjoyed very much the notion of urbanizing reconstruction, that we could urbanizing information, or in another thing that was told, strategic approach. There has to be a strategic approach. We can't, and we're talking about Portugal, be alongside with social media without an integrated policy. What is the policy of the national authority and the meteorological authority for the use of social media? What is it? As there were some recommendations by Professor David and his experience along the way. And finally, what concerns Roshan Tavares, it was this technological criterion. This is the discussion now. How is Vodafone, Mayo, and NOS going to incorporate this tsunami alert system for tourists? Now we have a master student that did a survey in Lisbon on tourists and risk perception. It's preliminary results, but nobody plans a visit to Lisbon and goes to see if there was an earthquake in 1755. If there is a tsunami or a sea level, something this or that, in the answers, nobody cared, but they were very keen to know and to have some applications that they could use. Very good.
This is a cartoon, the Portuguese. Yeah. For the National Earthquake Day. It doesn't go on the TV, for example. No. It's there for the David to put in the and that's the and the other thing that Alexandre talked about, it's local based. He had showed the experience with the intermunicipality plan, municipal plan here in the central Coimbra region and Seychelles, and this local based initiative that is also lacking, and I'm seeing this when preparing the project and the available information, and on the other hand, on the official authorities that that we deal in this conference and meetings. Obrigado a todos e a todas por terem vindo, and thank you for this wonderful session. Thank you very much.